Bom dia, pessoal. Tô gravando esse vídeo aqui para tirar uma dúvida com o pessoal que é proprietário da Lander. Eu tô sentindo que na hora que eu tô reduzindo marcha, que eu tô, por exemplo, tô de acelerando normal de segunda, isso é solta o acelerador, que ela segura a moto com freio motor, tá fazendo um barulho aqui, cara, como se fosse de um plástico rangendo assim, faz um barulho crack, crack. Eu não sei se é normal. Se tem mais de alguém fazendo esse barulho e você tá com o pé aqui, você sente isso aqui vibrar. Só quando você reduz. Quando você tá acelerando, não faz barulho nenhum. Aí você vem aqui e dá a mão no acelerador. Na hora que você solta assim, que o freio motor segura, eu não sei se é a corrente que tá fazendo barulho. Não dá pra ver muito bem ali dentro. Mas parece que esse plástico aqui tá vibrando, tá fazendo um barulho, como se estivesse batendo alguma coisa nele. Só pra tirar essa dúvida aí, se alguém perceber isso aí, dá uma dica aí, o que pode ser.